Thank you.
pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, força daqueles que esperam em vós, sede favorável ao nosso apelo, e como nada podemos em nossa fraqueza, dai-nos sempre o socorro da vossa graça, para que possamos querer e agir conforme a vossa vontade, seguindo os vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Diante da infelicidade do povo, sempre encontra a força para renovar a aliança com o Senhor, porque sabe que somente nele se encontra o verdadeiro tesouro que não enferruja. Possamos. Leitura do segundo livro dos Reis. Naqueles dias, quando Atalia, mãe de Ocosias, soube que o filho estava morto, pôs-se a exterminar toda a família real. Mas Josabá, filha do rei Jorão, irmã de Ocosias, raptou o filho dele, Joás, por meio dos filhos do rei que iriam ser massacrados, e colocou-o com sua ama no quarto de dormir. Assim, escondeu de Atalia e ele não foi morto. Ele ficou 6 anos com ela, escondido no templo do Senhor, enquanto Atalia reinava no país. No 7º ano, Joiada mandou chamar os centuriões dos quereteus e da escolta, e introduziu-os consigo no templo do Senhor. Fez com eles um contrato, mandou que prestassem juramento no templo do Senhor e mostrou-lhes o filho do rei. Os centuriões fizeram tudo o que os sacerdotes de Joiada lhes tinham ordenado. Cada um reuniu seus homens, tanto os que entravam de serviço no sábado, como os que saíam. Vieram para junto do sacerdote Joiada, e este entregou aos centuriões as lanças e os escudos de Davi, que estavam no templo do Senhor. Em seguida, os homens da escolta de armas na mão tomaram posição a partir do lado direito do templo até ao esquerdo, entre o altar e o templo, em torno do rei. Então Joiada apresentou o filho do rei, cingiu com diadema e entregou-lhe o documento da aliança, e proclamaram-no rei, deram-lhe a unção e, batendo palmas, aclamaram: viva o rei! Ouvindo os gritos do povo, Atalia veio em direção da multidão no templo do Senhor. Quando viu o rei de pé sobre o estrado, segundo o costume, os chefes e os trombeteiros do rei junto dele e todo o povo do país, exultando de alegria e tocando as trombetas, Atalia rasgou suas vestes e bradou: traição, traição! Então o sacerdote Joiada ordenou aos centuriões que comandavam a tropa: levai-o para fora do recinto do templo, e se alguém a seguir, seja morto a espada. Pois o sacerdote havia dito: não seja morta dentro do templo do Senhor. Agarraram-na e levaram-na aos empurrões, pelo caminho da porta dos cavalos, até ao palácio, e ali foi morta. Em seguida, Joiada fez uma aliança entre o Senhor, o rei e o povo,
pela qual este se comprometia a ser o povo do Senhor. Fez também uma aliança entre o rei e o povo. Todo o povo do país dirigiu-se depois ao templo de Baal e demoliu. Destruíram totalmente os altares e as imagens e mataram Natã, sacerdote de Baal, diante dos altares. E o sacerdote Joiada pôs guardas na casa do Senhor. Todo o povo do país o festejou e a cidade manteve-se calma. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor preferiu Jerusalém por sua palavra. O Senhor preferiu Jerusalém por sua morada. O Senhor preferiu Jerusalém. Tesouros no céu, onde nem a traça e a ferrugem destroem,
nem os ladrões assaltam e roubam. Porque onde está o teu coração, aí estará também o teu. Onde está o teu tesouro, aí também estará o teu coração. O óleo é a lâmpada do corpo. Se o teu óleo é sadio, todo o teu corpo ficará iluminado. Se o teu óleo está doente, todo o teu corpo ficará na escuridão. Ora, se a luz que existe em ti é escuridão, como será grande a escuridão? Palavra da salvação. Você deposita nisso ou naquilo toda a sua força, toda a sua inteligência, inclusive o seu coração não para de bater. Mas Jesus diz: não acumuleis tesouros aqui na terra. E ele justifica o porquê que nós não podemos e nem devemos acumular tesouro aqui na terra. E as razões que ele alega, primeiro, acumular tesouros aqui na terra é colocar em risco aquilo que nós achamos ser tesouro, a ferrugem, o cupim ou a traça. O terceiro elemento como que é constitutivo do risco são os ladrões. Se você acumula tesouros aqui na terra, você corre esses três riscos. Primeiro, a ferrugem. Segundo, a traça. E depois, os ladrões. Nós nunca temos nossos bens seguros. Até Deus, no próprio templo, não está seguro. Até o próprio Jesus. Porque se não fosse o caso, nós não teríamos colocado o alarme aqui na igreja. Colocamos o alarme na igreja porque nada está seguro. A igreja do Mato Alto está assegurada com o Paulinho, não é? Por quê? Por causa dos irmãos que assaltam. E Jesus diz: devemos acumular os nossos tesouros lá no céu, onde não há ferrugem, não há traça, não há ladrões. O óleo da alma é o coração. Se o seu coração, se o seu óleo está na escuridão, não consegue enxergar nada. Se o seu coração é um coração insaciável em ambições, quanto mais tens, mais queres, fique sabendo que não levarás a vitória, não irás a lei. Olhemos para a primeira leitura. A talha era uma das concubinas do rei João. E estes, o rei, depois de ter sido morto, a talha apodera-se do rei, do reinado. E a forma como ela se apoderou do reinado, do reino, era passar a fio da espada toda a descendência davídica, ou seja, todos os descendentes, os filhos, os parentes mais próximos do rei João, todos foram passados à espada. Foram todos mortos por causa da ambição do poder, por causa da cadeira, por causa da riqueza deste mundo, por causa dos privilégios deste mundo, por causa de tantas outras coisas.
Mas Deus sempre reserva uma descendência. Coube a sorte de restar por causa de várias interferências, e essas interferências nós as encontramos aqui. Trata-se de Ocosias, que tinha sido rei e que, morto agora, Atalias faz passar a fim da espada todos os filhos, todos os descendentes reais. Mas sempre Deus suscita, dá sempre um jeitinho para que alguém garanta a fidelidade da promessa. Então, Josabá, filha do rei Jorão e irmã de Ocosias, e Ocosias era o rei que foi morto também, essa Josabá rapta um dos filhos, o filho mais novo, o filho mais moço do rei, o guarda, e trata-se de Joás, para que ele não pudesse ser morto. E depois de ter sido escondido durante 7 anos, e depois o apresenta ao sacerdote, o sacerdote de Joada, que também confirma. E aí nós vemos o papel do sacerdote. O sacerdote unge aquele rei e o proclama rei, porque a tarefa do sacerdote é manter a fidelidade da descendência de Davi. Alguém haveria de subir no trono. O papel do sacerdote é garantir a justiça. O papel do sacerdote é garantir a verdade. Dizer sim quando é sim e não quando é não. E não se deixar corromper. O papel do sacerdote é chamar a atenção ao erro e ao risco, ao perigo, com relação a riquezas e grandezas. Mas Deus, sempre fiel às suas promessas, faz com que Joás assuma a realeza, e então se convoque uma assembleia para o retorno à observância da lei. Ou seja, que o povo agora, vislumbrando o verdadeiro caminho, possa retornar e ocupar aquilo que tinha sido demolido, exercer aquilo que deveria exercer desde que não se desvie da palavra de Deus, desde que não se desvie da lei. Terminada então essa façanha, Joás assume a realeza e prescreve uma nova aliança, a aliança de fidelidade, de renúncia a tudo aquilo que são as ambições, porque na verdade, se o teu olho é a ocasião do pecado, você precisa parar e deixar-se purificar para que o seu coração não seja impuro. Por quê? Porque pelos olhos nós enxergamos as coisas, elas entram em nós, e se o nosso coração estiver sujo, então vai se criar dentro de nós o espírito de ambição, o espírito de cobiça, de desejo, e aí nós caímos no pecado. E esse espírito do pecado faz com que nós comecemos a criar a tentação de acumular coisas entre nós. E como se não bastasse esse discurso, nós podemos ir para a nossa realidade. Camila, quantas peças de roupa você tem no seu guarda-roupa, novíssimas, que você nunca usou? Mas se você passa, vai ao shopping, vislumbra a vitrine, é capaz de levar umas 2 ou 3 peças para casa. É uma forma de acumular para casa. Parece que tudo que a gente vê é bom e é útil para a gente. Jesus nos quer falar do supérfluo. Precisamos evitar o supérfluo. Assim como nós viemos para este mundo sem nada, assim deste mundo nós saímos sem nada. Ninguém levará nada dessa terra, deste mundo. Os brincos que vocês têm, os filhos, os colares que vocês têm, os anéis que vocês têm, as alianças de ouro, ou então bijuterias, tudo isso há de ficar. Nada nos levaremos. O dinheiro, a casa,
o carro. Tudo isso há de ficar. Até o seu doido vai ficar com ele. O seu doido também fica. Hein, seu carro? Sim, a dona Helena fica também. Quando chegar o momento de a gente partir, nós deixaremos tudo para trás, Jorginho. Né, Jorginho? Fica tudo para trás. Quando Deus vier com uma tesourinha e cortar o fio da nossa vida, nós pegamos em nós e começamos a andar. Pergunta ao Ricardo, que já ganhou um sustozinho, uma sacudida. Meu Deus, será que é hoje? Não chegou ainda o tempo, calma. E o que você tiver acumulado vai ficar para quem? Mas afinal, que tesouro que nós devemos preparar para o céu? Jesus diz: preparai, acumulai tesouro lá no céu, onde não há ferrugem, não há ladrões, onde não há traça. Porque lá todos os bens estão seguros. É preciso as boas obras. Um cristão, que é cristão no sentido verdadeiro da palavra, não pode trocar missa por outra coisa. Cristão que é cristão, não troca sua fé por outra fé. E que não é fé. O mundo nos oferece tantas coisas, aparentemente agradáveis, belas, bonitas, lindas, maravilhosas, aparentemente eternas, mas nada ficará. De tudo isso que vocês estão vendo, não ficará pedra sobre pedra. Camila, hoje você é bonitinha. Hoje você é bonitinha. Daqui a 10 anos, a beleza ou aumenta ou diminui. Daqui a 40 anos, não vou dizer que vai aparecer rugas no rosto, né? Por causa da maquiagem, mas se calhar o cabelo vai começar a cair. E se não cair, fica grisado. E se não fica grisado, fica de um jeito irreconhecível por causa da pintura, da tinta. Mas dias virão em que nem a tinta vai pegar no cabelo. Dias virão em que você vai querer esconder as rugas, mas elas vão sobressair na mesma. Faz aqui na beira. Costura aqui e baixo cai. E assim sucessivamente. Vocês ali também, patricinhas. É assim. E aquilo pelo qual você se vangloriava, Carol, Micaela, aquele padeiro, aquela vaidade, aquela mocidade, não me toques, onde está a vaidade? E Coelho te diz: vaidade das vaidades é tudo vaidade. Muitos de nós, adolescentes e jovens, quando olhamos para uma pessoa idosa, a gente começa a rir. A gente começa a virar sarro. A linguagem de São Paulo, que acho que também sabe, né? Mesma coisa. A gente começa a esnobar. E a gente se esquece que hoje eu sou adolescente. Hoje eu sou jovem. Amanhã eu serei mãe. Amanhã eu serei pai, Jorginho. Hoje você que é pai, amanhã você será avó. E se calhar você não vai envelhecer como seu avô, Diego. Se calhar amanhã você não vai envelhecer como a dona Rosinha, sua avó. Se calhar a sua velhice será muito, muito mais birrenta do que aquela pessoa que você diz ser uma avó birrenta. Por isso a gente precisa, hoje que eu tenho força, tenho energia, hoje tenho capacidade, eu devo começar a pensar no meu futuro. Mas não esse futuro daqui nessa terra, futuro lá em cima, lá no reino dos céus. Porque nós precisamos, com vir dinheiro, comprar amigos que nos levarão no reino dos céus. Enquanto é tempo, devemos procurar.
Devemos buscar o Senhor. Enquanto Ele se deixa encontrar, não aconteça que as trevas os surpreendam. Porque quem anda na luz sabe onde vão os pés. Enquanto tens forças, podes trabalhar, podes lutar, podes buscar, podes ir correr atrás. Dias virão em que você não vai poder fazer mais nada. É preciso que outros façam por você. Dias virão em que você não vai conseguir levantar sua mão e dizer em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E se em vida você não pode fazer isso, não é depois de morto, ou em extrema agonia, que você vai conseguir fazer isso. Você precisa agora voltar para casa, tomar consciência. Você precisa fazer suas as palavras e ser uma outra pessoa que diz como aquela pessoa: alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não te procurava, mas agora eu voltei, por favor, aceita-me. Andei por 1000 caminhos, comprei só matéria, mas tudo isso, comparado com aquilo que me preparas, eu considero tudo isso aqui um lixo. Por isso, voltando para ti, eu sei que aqui é o meu lugar. E esse lugar não é aqui na terra. Nosso lugar é no céu, pois nós somos cidadãos dos céus. E lá nós somos aguardados jubilosamente. E lá o Senhor nos espera. E é preciso que você e eu lutemos para irmos um dia ocupar o lugar que Ele já nos preparou. O lugar está preparado para cada um de nós. Todos nós temos um lugar especial no céu, preparado. Só não vai para lá, Francesco, só não vai para lá se você não quiser chegar. No reino dos céus chegam aqueles que fazem para você. Você precisa, dia após dia, fazer a sua poupança. A poupança, a aposentadoria lá no reino dos céus. Uma vizinha, a dona Rosa Gandolfo, é aposentada, não é? É, aqui está aposentada, muitas aposentadas estão aqui. Hoje não precisam trabalhar mais, comem, dormem, bebem, passeiam, fazem e desfazem. Mas a sua aposentadoria vai ficar aqui. E lá no céu, será que você guardou a aposentadoria também? Foi fazendo poupança, Helena? Está fazendo? É a sua conta, o seu saldo bancário lá no céu chega a 108 milhões de reais por mês? Dona Amélia, cadê a Dona Amélia? Chega? Chega a 108 milhões de reais por mês? A sua entrega, a sua dedicação, a sua compreensão, a sua honestidade, a sua verdadeira coerência entre a vida e as obras, as palavras e aquilo que você faz e a correria, faz com que você economize, faça uma boa poupança, para que quando tudo se consumar em todos, você não terá os bens cheios de cupim, ou então ruídos pelo cupim, ou então enferrujados, ou então roubados. Não se permita, não permita que alguém roube você de você mesmo. O padre Fábio de Melo escreveu o livrinho Quem Me Roubou de Mim? E é preciso que você se questione: será que alguém está me roubando de mim mesmo? Está roubando eu de mim mesmo? Ou eu estou me roubando de mim mesmo? Todas as vezes que você não vem à missa, todas as vezes que você não reza, todas as vezes que você não reage e não age bem, você está se roubando a você mesmo. Você está se deixando perder. Todas as vezes que você não compreende, que você não acolhe, que você não cuida bem de você e dos outros, ou dos outros e de você, todas as vezes que você não acata a palavra e não a vive, você está se roubando de você mesmo.
Você está sujando, está se sujando a você mesmo. E então, se você se suja a você mesmo, se você se rouba a você mesmo, você não estará acumulando tesouros lá no reino dos céus, e sim, teremos tesouros aqui na terra. E como? Não. Vaidade das vaidades, é tudo vaidade. Você estará acumulando todas as coisas para este mundo, entretanto perdendo a sua própria alma. Para quem interessa isso? Que interessa ao homem ganhar o mundo inteiro se ele pode perder a sua alma? Por isso, meu irmão, minha irmã, vamos juntos pensar e repensar. O que eu acho do tesouro? Onde está o meu tesouro? E o que é o meu tesouro? Onde eu guardo? Guardei o meu tesouro? No meu bolso? Na mala? Na bolsa? No colchão? Ou então lá em cima? Feche um pouquinho seus olhos e pense. O Senhor quer que você prepare tesouros lá no céu. E lá onde Ele nos aguarda. E lá onde Ele nos espera. Através dos valores, das qualidades, das virtudes e de tudo aquilo que nós podemos fazer dia após dia.
nossa comunidade, pelos nossos parentes, amigos e conhecidos falecidos, pelas famílias que têm problemas e dificuldades nos seus relacionamentos, no casamento. Por aqueles que têm os filhos drogados, ou os netos usuários da droga, os jovens usuários da droga da nossa comunidade, da nossa paróquia. As crianças e adolescentes e todos os jovens da nossa paróquia. A cada invocação respondamos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Fazei, Senhor, que nós, Igreja Santa e Pecadora, sempre tenhamos em Jesus Cristo nosso tesouro rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Convertei os que identificam o sentido da vida com a posse de bens materiais, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Orientai nossos governantes para que a defesa dos direitos dos necessitados excluídos, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Fortalecei e animai os missionários que doam a vida pelo Evangelho, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Iluminai os refugiados para que encontrem países e povos que lhes proporcionam acolhida e paz, rezemos. Senhor, Pai de bondade e de ternura, nas vossas mãos, nós colocamos as nossas preces na firme esperança de que elas serão atendidas por Cristo nosso Senhor. Depois morrer, e depois eu já sei.
para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos de sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e pelo nosso sangue. Pedimos que pelo pão e o vinho alimentais a vida dos seres humanos e renovais pelo sacramento, fazer que jamais falte este sustento ao nosso corpo e à nossa alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Nossos corações caem. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossas horas. Na verdade, justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças em primeiro lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, no Cristo nosso Senhor. Ele é a vossa palavra, viva pela qual tu me criaste, e é o nosso Salvador e Redentor. Verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo, nascido da Virgem Maria, ele, para cumprir a vossa vontade, e o povo santo e a vossa glória, estende os braços para a sua paixão, que deve ser a morte, manifestará a ressurreição. Por ele, os anjos servem a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedemos também a nós, associados a seus louvores, cantando a vossa voz. Eis o mistério da fé. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e no seu Filho. E nós vos obrigamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazendo a nós o favor e o seu Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente para o mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhe junto a vós, na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós, de modo especial pela Leninha, que celebra o seu aniversário natalício, e dá-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo.
a voz do Deus Pai Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, rezemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, e enquanto vem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dá-nos a paz. O verdadeiro tesouro é Jesus entre nós, pois Ele é a garantia da nossa salvação. Nele deve estar todo o nosso coração, as nossas forças e as nossas inteligências, pois é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Oh,
convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O único tesouro que vale a pena pelo qual vale a pena lutar, é o tesouro que se encontra no céu. Jesus Cristo. Por isso, venda tudo e compra este tesouro e terás a vida eterna lá no céu. Amém? Amém. Uma ótima noite a todos. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Aqueles que quiserem tomar o chá, assim que termina a missa, será distribuído lá junto à porta da igreja. O chá e o pão. O chá da saúde e o pão abençoado. Só te amo, nem preciso.